Olá, muitíssimo boa tarde. Estamos iniciando a segunda temporada do programa Põe na Roda. O programa Põe na Roda, que é realizado pela TV Câmara da Câmara Municipal de Limeira, em parceria com a Escola Legislativa Paulo Freire e os núcleos de imprensa e multimeios aqui do Legislativo. E no retorno do programa Põe na Roda, nós estamos recebendo, nesta tarde, o presidente da Câmara Municipal de Limeira, biênio 2015-2016, vereador presidente Newton Santos. Newton, boa tarde, obrigado pela sua participação dentro do programa Põe na Roda. Muito boa tarde, para mim é um prazer poder estar participando desta programação que vai levar essa interatividade a toda a juventude da nossa cidade, podemos esclarecer um pouco sobre esse problema, aliás, esse tema tão problemático, um tema que tem invadido o seio familiar sem pedir licença e tem destruído o sonho de muita gente. Pois é, como o Newton Santos já adiantou, o tema da segunda temporada do programa Põe na Roda é drogas. Hoje nós vamos debater mais a recuperação dos dependentes químicos. E para iniciarmos o programa, nós vamos assistir agora uma reportagem especial sobre o tema. Põe na Roda. Drogas são substâncias sintéticas ou naturais que, quando ingeridas, aplicadas ou inaladas, geram ações no corpo e na mente do indivíduo. Diariamente, milhares de pessoas lutam contra as drogas para recuperar sua saúde física e mental. O maconha é uma droga que relaxa, acalma, dá sono, né? Temos o café, a cafeína, que é um estimulante. Nós temos a cocaína e o álcool, que são drogas que estimulam, quer dizer, a pessoa está um pouco tímida, ela usa então a cocaína, o álcool, e desinibe. Cocaína, crack, essas coisas é muito difícil parar, porque o corpo já passa a ser uma dependência física. Grande parte dos usuários ingressam no caminho das drogas ainda cedo. Muitas vezes são influenciados por seu ciclo de amizade ou buscam uma saída para os problemas cotidianos, sem êxito. Eu olhava assim, uma pessoa que não tem estudo, que não tem formação, que não tem profissão, onde a família tem uma condição financeira bem escassa, né? Não tinha estrutura nenhuma. Então você olha assim e fala, poxa, o que eu vou ser na vida? Né? Então as drogas eram como se fosse um refúgio. Leandro relata o momento em que refletiu sobre os problemas que a droga lhe trazia e deixa uma mensagem a todos que sofrem desse mal. Felicidade existe, o que eu estou fazendo aqui? Aqui eu não vou encontrar felicidade. Aí eu falei, poxa, não é possível que nesse mundo não tenha alguém que é feliz. Tem, felicidade existe. E eu cheguei nessa conclusão, falei, pô, se felicidade existe, eu vou buscar ela. E todo viciado sabe disso. Que hoje há uma luta interna dentro deles. Uma voz que diz assim, ó, poxa, eu tenho que parar com isso. Essa mesma voz que fala, vê lá, só mais uma vez, vai lá. É, você tem uma fé dentro de você para vencer o vício. E não só o vício, os complexos de inferioridade, os traumas, problemas familiares. O vício pode ser vencido por meio de tratamentos e ações. Existem profissionais especializados no assunto para lidar com a situação. Porque o dependente químico, quando ele chega para buscar ajuda, geralmente ele está ansioso, ele está nervoso, com sua autoestima lá embaixo. Aí cabe ao psicólogo trabalhar junto com ele esse resgate da sua identidade pessoal, que ele vem perdendo ao longo do tempo. Tá aí então uma reportagem sobre o nosso tema de hoje aqui do programa Põe na Roda, agradecendo ao Dr. Paulo, ao Leandro e à Maria de Fátima pelas grandes contribuições que deram ao debate do tema. Newton, você que trabalha tanto tempo com a temática do crack, principalmente o seu projeto Unidos contra o Crack, por que é tão difícil as pessoas saírem do universo das drogas? Na minha opinião, não é tão difícil, o problema não está na dificuldade de sair das drogas. O problema está na facilidade de encontrá-la. Infelizmente, hoje, nós podemos encontrar drogas em qualquer esquina. Tem no shopping, tem no cinema, infelizmente, tem nas escolas. Enfim, a pessoa ela fica vulnerável ao mundo das drogas desde a sua infância, e quando ela começa a atingir
a alcançar a sua juventude até a fase adulta. Ela passa por esse trajeto e muitas das vezes ela não tem a sorte de poder estudar num lugar melhor, ela mora na periferia e infelizmente hoje nós quebramos esse paradigma de que as drogas estão só na periferia, está em todos os lugares, mas na periferia é mais vulnerável e infelizmente o crack ele é uma droga muito barata e com uma potência fora do comum. A pessoa que fuma uma pedra de crack, em 15 segundos o efeito chega ao cérebro e à corrente sanguínea. Então o efeito é rápido e para ele passar demora cerca de 20 minutos e a necessidade de usar outra é também muito maior do que o êxtase que ela sentiu. Por isso ela vai fumando uma pedra atrás da outra e chega ao ponto de vender tudo que tem por causa desta maldita droga que tem destruído muitas famílias sem pedir licença. Essa é a minha opinião. Não é a dificuldade de sair, é a facilidade de encontrá-la. Até daqui a pouquinho nós vamos ouvir as opiniões, ô Newton, de 5 jovens do Colégio São Benedito, que eles inclusive eles falam sobre isso também, essa facilidade de encontrar as drogas hoje em dia, né? Agora a psicóloga Maria de Fátima, Newton, ela tocou num aspecto importante sobre o resgate da sua identidade, né? Você que tem tanta experiência nessa atividade de recuperação de jovens e adultos do crack, as pessoas elas perdem a sua identidade, Newton? Sim, e isto é feito através de um acompanhamento, de visitas. Eu tenho jovens voluntários que, quando a pessoa pede ajuda, então eu pergunto a idade e nós procuramos enviar até o dependente uma pessoa da mesma faixa etária de idade, para que possa falar a mesma língua e fazê-la entender que existe uma solução para a situação o qual ela vem vivendo. E eu também visito muitas escolas, onde eu procuro vagas para dependentes que abandonaram os seus estudos. E ele volta, então, a estudar, e algumas empresas que também se identificam com esse projeto de resgate e oferecem uma oportunidade de trabalho. É óbvio que a pessoa não começa como gerente, como diretor de uma grande empresa. Ela tem que começar de baixo, valorizando o trabalho, resgatando a responsabilidade que, infelizmente, a droga faz a pessoa perder. Tá certo, Newton. Nós vamos encerrar o primeiro bloco do programa Põe na Roda. Daqui a pouquinho a gente volta e a gente vai conferir as opiniões de 5 estudantes do Colégio São Benedito que participaram do programa Põe na Roda sobre o tema debatido hoje. A gente volta num instante. Fica aí, Põe na Roda. Existem vários municípios com risco de epidemia de dengue. Por meio do SUS, milhares de agentes de saúde, treinados como eu, estão nas ruas para o combate. Mas isso de nada adianta se você não participar. Faça a sua parte. Toda hora é hora de combater a dengue. Cuide da sua casa, fale com seus vizinhos e receba bem os agentes de saúde. Juntos, somos mais fortes que a dengue. Em qualquer modalidade, já requer um grande esforço, mas para alguns o desafio é ainda maior. Neste centro em Brasília, são treinados atletas com as mais diversas deficiências, alguns recordistas nacionais, muitos medalhistas. Fernanda é uma deficiente tardia, perdeu 50% da visão quando já tinha 18 anos. Hoje ela é treinadora e atleta paralímpica. A tendência do ser humano é subestimar a capacidade das pessoas. Então, às vezes a gente julga, sem querer a gente julga. A gente vê uma pessoa que tem uma deficiência física, por exemplo, que anda, de repente, com certo desequilíbrio, pouca coordenação motora, a gente acha assim, poxa, isso aí não vai ser capaz de fazer alguma coisa. Então, eu acho que é passinho de formiga. Agora que está passando mais na televisão, que tá aparecendo um pouco mais. Então, a partir de agora é que as pessoas vão começar a conviver mais com isso, né? E vão passar a aceitar melhor. Para Fernanda, o esporte dá ao portador de necessidade especial a convivência com as mais diversas limitações, o que o ajuda a relativizar sua própria situação.
Você vai estar junto com deficientes visuais, físicos, né? Pessoas que são cadeirantes ou pessoas que usam prótese. E muitas vezes, antes da gente ter contato com esse público, às vezes a gente se acha o mais deficiente, né? E quando a gente conhece outras pessoas, a gente vê que a nossa deficiência ali não é nada comparada a outras deficiências. A gente convive bem, ninguém fica me chamando de deficiente, nada. Antigamente, logo quando eu entrei assim, na quinta série, todo mundo ficava olhando pro meu braço e eu morria de vergonha. Hoje em dia não tem mais. Acho que a partir do esporte, quando ele começa a superar os seus limites, a pessoa passa a acreditar mais em si e vê que ela é capaz de fazer sempre o melhor. A gente não deve se encostar na nossa deficiência, não, porque ninguém pode fazer nada por nós. A gente sempre fica triste, é difícil aceitar, mas acho que a gente tem que aceitar e é bola pra frente. Também não, a vida não é só o esporte. Tem que correr atrás, tem que estudar, tem que procurar trabalhar. Não pode ficar estagnado. Estamos de volta com o programa Põe na Roda na sua segunda temporada. Hoje nós estamos recebendo o presidente da Câmara Municipal de Limeira, vereador Nilton Santos, a quem a gente agradece novamente pela participação. E estamos debatendo o tema drogas. Hoje, mais do ponto de vista de recuperação. No nosso próximo programa, nós vamos receber também a vereadora doutora Mayra Costa, que ela vai conversar com a gente sobre a dependência química enquanto doença. Está imperdível a segunda temporada do programa Põe na Roda. E você que está em casa, pode e deve participar, criticar e sugerir. Mande suas opiniões no nosso e-mail, põenaroda@camaralimeira.sp.gov.br. Repetindo para você não perder, põenaroda@camaralimeira.sp.gov.br. Nós já recebemos alguns e-mails da primeira temporada do programa Põe na Roda, bastante interessantes os temas que foram sugeridos, então você pode participar enviando sua opinião sobre os temas que a gente debate, ou até mesmo opiniões sobre temas que você quer que a gente debate aqui no programa Põe na Roda. Agora, Nilton, nós assistimos a uma reportagem especial no primeiro bloco do programa Põe na Roda e agora nós vamos direto lá no Colégio São Benedito para conferir a opinião de 5 jovens que estudam lá, beleza? Vamos lá. Põe na Roda. O Põe na Roda está aqui no Colégio São Benedito para continuar discutindo um pouquinho sobre o tema desse programa, que é a recuperação das drogas. Obrigada, pessoal, pela disponibilidade de vocês. Gente, vocês conhecem alguém que já se recuperou das drogas? Como que foi essa recuperação? Meu nome é Isabela, eu tenho 16 anos. Eu tenho um conhecido que, sim, ele foi para uma clínica de recuperação e ele se recuperou por um tempo, mas hoje ele, tipo, tá perdido de novo, ele voltou para as drogas. E o que que você acha que leva alguém a se recuperar e depois voltar? Olha, a entrar nas drogas eu acho que é muito influência de amigos, mas só que voltar eu acho que é um pouco da mente da pessoa também. Tem alguém que queria comentar? Eu também tenho, meu nome é Beatriz, tenho 16 anos e eu também tive parentes assim distantes que foram várias vezes internados, mas saíram e voltaram para as drogas também. E vocês acham que as drogas elas estão cada vez mais fáceis de serem encontradas? Meu nome é Bruno, eu tenho 16 anos e acho que sim, por conta de uma facilidade que você encontra hoje junto com nas escolas, junto em festas, tem muito disso e leva a influência que, na minha visão, exemplo, as pessoas te dizem o certo, mas você pode levar em consideração e tentar, por outro lado, ser influenciado por um amigo no exato momento. Exemplo, se ele falar para você, pô, experimenta tal, aí você acaba caindo nisso. E, tipo, não deve ser legal nunca. Eu acho que tanto escola particular quanto pública, hoje já está muito mais fácil de conseguir drogas em geral. Meu nome é Isabela, eu tenho 16 anos, e além do que eles falaram, eu acho que
um dos principais motivos para alguém entrar nas drogas é chamar a atenção dos pais, ou até mesmo... da sociedade. Da sociedade em si. Certo. E vocês acham que a influência é o principal passo que leva uma pessoa a utilizar as drogas? Que vocês falaram bastante sobre a influência, mas vocês acreditam que esse é o fator principal? Ou são os problemas em casa? O que, que vocês acham disso? Não, porque algumas pessoas veem as drogas como uma forma de solucionar dificuldades que elas têm na vida. Certo. E para vocês, as drogas lícitas ou ilícitas que causam mais transtorno na vida das pessoas, né? Lembrando que as lícitas, elas são legalizadas, comercializadas, né? Que é como o cigarro e o álcool. E tem as ilícitas que elas são proibidas por lei, né? Que é a maconha, heroína, crack, né? O que, que você acha sobre isso? Meu nome é Matheus de Lacic, eu tenho 15 anos e eu acredito que tem um equilíbrio muito grande em relação a isso. Pois as drogas lícitas, muitas pessoas acreditam que por serem legalizadas não fazem mal à saúde, então podem exagerar tal. Mas sim, é uma droga e faz mal para o usuário. E as drogas ilícitas entram naquele pensamento popular que as pessoas acham, ah, o que é proibido é muito mais gostoso. E por influência de amigos, como já disseram, faz com que acabam experimentando para ver como que é, ter certeza se é isso mesmo. E é esse o perigo, né, que a pessoa pode acabar se viciando com o simples fato de experimentar. É a questão da curiosidade também, né? Eu também acho que, assim, uma leva a outra, entendeu? Você já experimentou todas as lícitas e agora quer as ilícitas também. E vocês acham que as ações de políticas públicas para o combate das drogas tinha que fazer alguma coisa a mais? O que vocês acham a respeito disso? É, eu acho que o governo... A prefeitura da cidade, ou seja, quem esteja na frente disso, tem muito o que fazer ainda. Porque, realmente, as clínicas de recuperação de drogas e tal, eu acho muito fraca, sabe? Eu acho que, tipo, tinha que pegar mais o pé, passar mais em televisão, publicidade. Poxa, isso está muito em alta, sabe? É, passar assim, porque as pessoas acham que tem preconceito com as pessoas que usam, entendeu? Usam. Então, eu acho que tinha que ser mais exposto a esse assunto. Certo. Bom, Ronald, essa foi a opinião do pessoal aqui do Colégio São Benedito. Agora é com você. Põe na roda. Tá certo, Jéssica. Muito obrigado à Isabela, à Beatriz, ao Bruno, à Isabela também, ao Matheus. Duas Isabelas participaram lá no Colégio São Benedito do nosso programa hoje. Pessoal de 15, 16 anos, muito importantes, muito ponderadas as opiniões desses jovens, né, Newton? Com certeza. Você vê que aquilo que nós falamos é a pura realidade, pois a facilidade em encontrar drogas, ela está... é notória em todos os lugares e em todas as classes sociais. No começo nós falamos aqui da periferia, eu quero reiterar. Infelizmente a droga já atingiu a classe baixa, média e alta. Nós temos feito um trabalho, Ronald, se você me permite. Claro. Eu quero mostrar aqui para as câmeras uma cartilha chamada Unidos contra o Crack, a Pedra do Diabo. O nome é um pouco agressivo, mas para se combater algo agressivo, tem que também se confrontar. Porque quando se fala isso, é algo macabro. E uma família que enfrenta um problema com drogas, ela chega ao fundo do poço. Nós temos visto pais de famílias aí se desesperarem por não saber o que fazer. Não existe um remédio, não existe uma solução mágica. É um trabalho contínuo, de convencimento, de afastamento do dependente do meio da droga, de fazer ele trocar o seu meio de convívio e que ele possa ter uma oportunidade, como eu disse, de trabalho e de estudo, para que ele recupere a responsabilidade, obedecendo horários, para comer, para tomar banho, porque a pessoa perde tudo isso, infelizmente. Para se regrar, né, Nilton? Ela nem também se cuida, né? Ela deixa de tomar banho, o usuário de drogas e principalmente do crack, ele perde o amor próprio.
e ele não se cuida, ele não corta o cabelo, ele não corta as unhas, ele não toma banho, ele passa a dormir em qualquer lugar, bebe água suja, come comida do lixo, porque ele perde esse amor próprio e passa a desejar a droga mais do que tudo na sua vida. Então é um trabalho, não é uma mágica, é um trabalho árduo, mas nós temos nos empenhado e, como nós vimos aí, o Leandro é um resultado de um trabalho que a gente já faz há quase 10 anos aqui na cidade de Limeira. Quer dizer, né, Newton, como a gente também viu na reportagem especial, há uma falsa sensação de bem-estar, né, de segurança, porque pelos relatos que a gente acompanha, que a gente vê na nossa sociedade, você mesmo relatou alguns deles aqui agora para a gente, a pessoa acaba se encaminhando para o fundo do poço, né? Exatamente, e é engraçado que muitos problemas com drogas começa dentro do seio familiar. Dentro da cartilha nós temos aqui um questionário de simples entendimento, mas para que o pai ele possa fazer e ver se realmente ele conhece o seu filho, como algumas perguntas básicas. Você conhece o melhor amigo do seu filho? Sabe qual a coisa que ele mais teme? Sabe qual o programa de TV que ele mais gosta? Sabe qual a matéria que ele mais gosta na escola? Sabe a cor que ele gostaria que fosse as paredes do quarto dele? Sabe qual o herói favorito dele? Sabe o que ele, se ele se sente querido pelos colegas da escola? E aí embaixo, nós temos uma pontuação entre 24 e 19 pontos, sim ou não, pontua sim ou não, o sim é ponto favorável, o não é negativo. Entre 24 e 19 pontos, você conversa bastante com ele e conhece bem. Entre 18 e 12, você conhece razoavelmente bem, mas pode melhorar. Menos do que 12 sim dessas perguntas, você precisa ficar mais tempo com ele e ouvi-lo mais. Importante, as pessoas interessadas em ter acesso a essa cartilha, pode ligar aqui na Câmara, no seu gabinete, Newton, e terem acesso a esse material, exatamente, certo? Exatamente, ou então através do Facebook, Newton Santos. Você vai ver a minha foto com essa camisa, vai deixar o seu endereço e gratuitamente a ONG ela vai fazer chegar até você. E tem algo interessante também que nós fizemos, que é um laboratório de gírias. Isso não significa dizer que a pessoa que fala uma palavra desta, ela usou drogas, mas ela já teve contato com alguém que usou e o pai precisa ficar esperto, né? Um 16, o artigo que é o vício das drogas. O aviãozinho é o que leva e traz droga. Um bad trip, viagem ruim, sofrida. Uma bala significa um êxtase. Um boa noite Cinderela, um coquetel de drogas misturados à bebida que deixa a vítima vulnerável. Bolar, preparar um cigarro de maconha e assim por diante. São várias gírias que se usam no meio de usuários de drogas e que o pai tem que ficar atento porque ao menor sinal ele deve buscar ajuda sem temer nada, porque principalmente as ONGs que trabalham, elas trabalham sob debaixo de muito sigilo, não é? E a vergonha atrapalha muito. Sim, e também há muito preconceito da sociedade, exatamente, né? Infelizmente, né, Newton, em ajudar essas pessoas que estão vivendo essa situação. E esse preconceito tem que ser superado, porque, enfim, nós somos seres humanos e todo mundo carece de ajuda. Tá. Newton, a Isabela e a Beatriz, elas comentaram algo parecido, né? Sobre a recuperação e o retorno da pessoa no universo das drogas, né? A gente torce para que isso não aconteça, que a pessoa se recupere e não volte, né, Newton? Exatamente. Mas o que, na sua opinião, é determinante para a pessoa não voltar ao vício quando ela se recupera? A troca do convívio, do ambiente em que ela vive. É igual uma pessoa que bebe, ela é alcoólatra. Se ela não deixar de ir ao bar, ela nunca vai deixar de beber. Se ela não deixar de frequentar festas que tem bebida, pelo menos por um tempo, ela não vai conseguir vencer essa vontade do vício que tem que ser superada espiritualmente. A pessoa tem que ter o domínio para não usar. Porque o que nos impede de usar drogas? A vontade de não querer usar. Hoje em dia, a vontade de não querer usar em mim e em você é muito maior do que a vontade de usar. Porém, se ele não conseguir esse domínio, ele fica vulnerável novamente
as drogas. Ô, Nilton, e só para a gente encerrar, o tema é muito interessante, a gente poderia conversar durante muito tempo, mas a gente tem um tempo aqui do programa Põe na Roda que a gente precisa respeitar. Mas para finalizar, um ponto de vista que eu acho importante, que o Matheus trouxe na discussão agora lá no Colégio São Benedito. Nilton, essa situação das drogas lícitas e ilícitas. Muita gente bebe o álcool, por exemplo, que é uma droga, mas é uma droga lícita, né? De repente, essas drogas lícitas, ô Nilton, elas são uma porta de entrada para essas drogas mais, entre aspas, pesadas, como crack, enfim? Sim, na minha opinião, sim. O ser humano é muito curioso. E muitas das vezes o pai e a mãe erram dentro de casa, aguçando essa curiosidade na própria criança. Eu já vi casos em que o pai faz bigodinho de cerveja na criança, deixa ela dar um trago no cigarro. E o nosso organismo, ele também é curioso por experimentar coisas diferentes. E se começa desde criança ou dentro do convívio, esta curiosidade pode sim levar a pessoa a um fim trágico. Tá certo. Nilton Santos, presidente da Câmara Municipal de Limeira, aqui no retorno do programa Põe na Roda, muitíssimo obrigado pela sua presença e pela sua participação. As pessoas que estão em casa querem entrar em contato com o gabinete do Nilton Santos, basta ligar aqui na Câmara Municipal de Limeira, o telefone é 3404-7500, 3404-7500, ou pode acessar o portal do Legislativo também, que é o www.limeira.sp.leg.br. Acessar o link Vereadores, procurar pelo Nilton Santos, presidente da casa, e que com certeza você vai ter acesso a todas as informações, o e-mail e o telefone do vereador. Nilton, muito obrigado. Eu que agradeço e me coloco à disposição de toda a cidade. Queria aqui pedir a gentileza de divulgar o telefone chamado Disque Ajuda, que é o meu próprio celular. Talvez você queira falar direto comigo. É 988334320. 19 o prefixo, 988334320. 988334320. Você fala direto comigo, sigilo total absoluto. Juntos, vamos vencer. A gente volta daqui a pouquinho. Põe na Roda. Existem vários municípios com risco de epidemia de dengue. Por meio do SUS, milhares de agentes de saúde, treinados como eu, estão nas ruas para o combate. Mas isso de nada adianta se você não participar. Faça a sua parte. Toda hora é hora de combater a dengue. Cuide da sua casa, fale com seus vizinhos e receba bem os agentes de saúde. Juntos, somos mais fortes que a dengue. Em qualquer modalidade, já requer um grande esforço, mas para alguns o desafio é ainda maior. Neste centro em Brasília, são treinados atletas com as mais diversas deficiências, alguns recordistas nacionais, muitos medalhistas. Fernanda é uma deficiente tardia, perdeu 50% da visão quando já tinha 18 anos. Hoje ela é treinadora e atleta paralímpica. A tendência do ser humano é subestimar a capacidade das pessoas. Então, às vezes a gente julga, sem querer a gente julga. A gente vê uma pessoa que tem uma deficiência física, por exemplo, que anda de repente com certo desequilíbrio, pouca coordenação motora, a gente acha assim, poxa, isso aí não vai ser capaz de fazer alguma coisa. Então, eu acho que é passinho de formiga. Agora que está passando mais na televisão, que tá aparecendo um pouco mais. Então, a partir de agora é que as pessoas vão começar a conviver mais com isso, né? E vão passar a aceitar melhor. Para Fernanda, o esporte dá ao portador de necessidade especial a convivência com as mais diversas limitações, o que o ajuda a relativizar sua própria situação. Você vai estar junto com deficientes visuais, físicos, né? Pessoas que são cadeirantes ou pessoas que usam prótese. E muitas vezes, antes da gente ter contato com esse público, às vezes a gente se acha o mais deficiente, né? E quando a gente conhece outras pessoas, a gente vê que a nossa deficiência ali não é nada comparada a outras deficiências. A gente convive bem, a gente
ninguém fica me chamando de deficiente, nada. Antigamente, logo quando eu entrei assim, na quinta série, todo mundo ficava olhando pro meu braço e eu morri de vergonha. Hoje em dia não tem mais. Acho que a partir do esporte, quando ele começa a superar os seus limites, a pessoa passa a acreditar mais em si e ver que ela é capaz de fazer sempre o melhor. A gente não deve se encostar na nossa deficiência, não, porque ninguém pode fazer nada por nós. A gente sempre fica triste, é difícil aceitar, mas acho que a gente tem que aceitar e é bola pra frente. Também não, a vida não é só o esporte. Tem que correr atrás, tem que estudar, tem que procurar trabalhar, não pode ficar estagnado. Estamos de volta com o programa Põe na Roda, retorno do programa Põe na Roda, segunda temporada. Hoje a gente debateu aqui no nosso programa o tema drogas, recebemos o vereador presidente da Câmara Municipal de Limeira, Newton Santos. E agora o terceiro bloco do programa Põe na Roda, dá um tempo no debate e vai direto para o Teatro Vitória, que está localizado na Praça Toledo Barros, sem número, no centro de Limeira, para destacarmos os artistas da nossa cidade. E hoje, no início da segunda temporada do Põe na Roda, a gente recebe a cantora Simone Carvalho. Vamos ver como é que ficou a participação da Simone? Põe na Roda. O programa Põe na Roda sai da Câmara Municipal de Limeira e aterrissa no palco do Teatro Vitória, o principal palco das produções artísticas da nossa cidade, porque você que nos acompanha sabe, né? Que o programa no terceiro bloco dá espaço para que os artistas de todas as modalidades do nosso município possam mostrar os seus trabalhos. Assim, o programa Põe na Roda também colabora com a divulgação dessas produções. E hoje, no palco do Teatro Vitória, aliás, quero agradecer à Secretaria da Cultura por ceder o espaço para o programa Põe na Roda. Hoje, no palco do Teatro Vitória, dentro do programa Põe na Roda, nós estamos recebendo a queridíssima Simone Carvalho. Simone, muito obrigado por aceitar o convite. Imagina, eu que agradeço, Ronald. Eu que agradeço. Muito obrigada, gente. Simone Carvalho toca desde os 14 anos. Ela é natural de Ourém, Pará. Chegou em Limeira em 2002, mas começou a tocar em 2003, né, Simone? Isso, exatamente. Simone, como a música reflete na sua vida, no cotidiano? Olha, a música, para mim, é tudo. É tudo na minha vida. É meu braço forte, é minha companheira de todas as horas. Um dado interessantíssimo, quem conhece a Simone Carvalho sabe que ela é muito tímida, né, Simone? A Simone tem essa voz maravilhosa, esse dom que ela tem, mas ela é bastante tímida. Como você consegue dosar isso, Simone? Ah, eu me deixo levar pela música, na verdade. Aí eu me deixo levar, né? Mas, assim, naturalmente eu sou muito tímida. Simone, tem muitos trabalhos autorais? Olha, não diria muito, mas os poucos que tenho são trabalhos assim intensos, verdadeiros, são trabalhos que me completam. Daqui a pouquinho a gente vai conhecer um pouquinho desses trabalhos, pelo menos uma música que a Simone vai tocar aqui para a gente daqui a pouquinho. Mas, ô Simone, qual, na sua opinião, há incentivo para os músicos? Não digo só na nossa cidade, mas na esfera de todo o país mesmo. Você acredita nisso? Olha, sinceramente, eu acredito que ainda vai chegar esse incentivo de uma maneira geral. Assim. Eu acho que existem alguns artistas bem beneficiados, entendeu? Mas eu acho que a grande maioria não consegue alcançar esse incentivo, não. Eu acho que ainda não, mas acho que a gente vai chegar lá. E muitos músicos, Simone, assim como você, vivem da música, né? Então, por isso que esses incentivos são cada vez mais importantes e até mesmo urgentes, né? Colocados em políticas públicas para que os músicos possam trabalhar cada vez mais com a sua arte. Sim, com certeza. Eu acho que a própria, acho que até a questão de um espaço para o músico poder mostrar o seu trabalho, sabe? Como até eu cheguei a ver, acho que semana retrasada, não sei. Aquela lei lá do Farid sobre o artista poder, a sua música ser executada em alguns espaços. Eu achei sensacional. Eu acho que teriam que ter mais medidas como essa, entendeu? Perfeito. Simone, suas influências. Quem acompanha a sua carreira sabe que você domina a música popular brasileira, né? Você interpreta maravilhosamente bem essas canções da nossa MPB. Mas e você? A quem você acredita suas influências musicais?
Olha, muito ao meu povo mesmo, o povo paraense, né? Porque eu cresci primeiro ouvindo as coisas de lá da minha terra, música regional, mas assim, Nilson Chaves, Vital Lima, músicos assim, de primeira qualidade que tem lá em Belém. E depois, né, Milton Nascimento, Maria Bethânia, Caetano, Chico e outros, né? Eu acredito a esses, a minha influência musical. Perfeito. Vamos deixar de falar agora e vamos conferir um trabalho da Simone Carvalho nesse momento no programa Põe na Roda. Simone, põe na roda. Bem, essa música eu vou cantar, chama-se Meu Lugar, que é uma música em parceria minha com Círia Santos, que também é paraense. Vamos lá, deixa eu cantar. Todos os caminhos me trouxeram aqui, todos os destinos concordaram em vir pra cá, pro seu lado, meu descanso, meu lugar. Pra cá, pro seu lado, meu descanso, meu lugar. Todos os espinhos ficaram pra lá, todos os sorrisos vieram pra cá, pra ali, pra lá, pro seu lado, ensolarado meu luar, pra ali, pra lá, pro seu lado, ensolarado meu luar, feito um rio que desce pro mar, feito um ninho pra me abrigar, eu vou me deixar levar por você, eu vou me deixar levar pro você. Meu descanso, meu lugar. Muito bem, Simone. Que delícia, né? Que é ouvir a sua voz, que é ouvir a sua interpretação. Essa música, então, Meu Lugar, parceria sua com Círia Santos, né? Você Isso. tem várias músicas com ela, Simone? Tenho algumas músicas com a Círia. Talvez pela distância a gente acaba não compondo mais, né? Produzindo mais coisas devido à distância, assim, mas a gente está procurando encurtar isso. Com certeza. Simone, na primeira temporada do programa Põe na Roda, nós conversamos com o Calu e também com a Naná Campos, né, os cantores aqui da nossa cidade, e ambos disseram na oportunidade sobre o preconceito que os artistas recebem em alguns lugares. Por exemplo, vão abrir ficha em alguma loja, o que você é? Eu sou músico. E o que mais, né? No seu caso, Simone, especificamente, você sente que ainda existe preconceito com os músicos? E mais ainda, né? Vivemos uma sociedade que, embora esteja mudando bastante, mas ainda é bastante machista. Ser músico é difícil? E ser músico e mulher é mais difícil ainda, Simone? Olha, é difícil essa questão, acho que é uma questão que ainda não foi mudada completamente, né? Mas, assim, existe uma coisa muito, acho que, local, assim, muito regional, entendeu? Porque, assim, eu sou de Belém do Pará, né? Lá em Belém, a visão de ser músico, a visão é um pouco diferente, infelizmente. Como é a visão lá? Não, músico é um trabalhador como outro qualquer, entendeu? Ele merece o mesmo respeito, o mesmo crédito como outro qualquer. Você acha que aqui, nesse quesito, deixa a desejar? Eu senti isso aqui. Quando eu cheguei, eu senti que deixou a desejar.
a minha classe, né? Eu me orgulho muito de ser musicista, de ser compositora, de ser cantora e mulher, acima de tudo. Me orgulho muito disso. Perfeito. Simone, muitíssimo obrigado pela sua participação aqui no programa Põe na Roda. É uma grande honra recebê-la. Muito sucesso para você, profissional, pessoal, que sua vida seja cada vez mais iluminada, viu? Com certeza o programa ficou ainda mais especial com a sua participação hoje. Nossa, eu que agradeço. Espero que muitos, muitos outros músicos da cidade possam vir aqui até esse programa e mostrar seu trabalho. Muito obrigada, pessoal, pelo espaço. Para finalizar, Simone, quem quiser contratar Simone Carvalho para um show, qual número deve ligar? É 19-982-17-3206. 19-982-17-3206. Então, quem gostou, pode ligar para Simone Carvalho, contratar ela para festas, eventos gerais, que com certeza ficará ainda melhor. E nós agora vamos sair do Teatro Vitória, voltaremos aí na Câmara Municipal de Limeira para continuarmos, ou melhor, finalizarmos a edição de hoje do programa Põe na Roda. Tá aí, a gente conferiu a participação da Simone Carvalho, essa brilhante cantora da nossa cidade, dentro do programa Põe na Roda, que está chegando ao seu final, infelizmente. A gente volta na semana que vem com a reprise dessa edição e daqui 15 dias a gente retorna o programa Põe na Roda com a participação da vereadora doutora Mayra Costa, continuando debatendo esse tema tão importante que é drogas. Quando a doutora Mayra participar, nós vamos debater a droga enquanto doença. Então não perca, vai estar bastante interessante a nossa discussão também. Lembrando os nossos canais de comunicação, você que está em casa pode participar do programa Põe na Roda pelo e-mail, poenaroda@camaralimeira.sp.gov.br, pelo Facebook, no Facebook da Câmara, que é o facebook.com/CâmaraLimeira, e no Twitter, que é o @CâmaraDeLimeira. Mande suas mensagens, suas críticas, suas sugestões, todas elas são sempre muito bem-vindas. Novamente, muito obrigado a vocês pela audiência, pelo carinho de sempre. Lembrando que o programa Põe na Roda é uma realização da TV Câmara e também da Escola Legislativa Paulo Freire, com o apoio dos departamentos de imprensa e multimeios da Câmara Municipal de Limeira. Um abraço, até a próxima. Põe na Roda.